Gente, vocês não têm noção do perfume que tá aqui. Eu vi que abriu a flor da pitaia. A pitaia tá ali com 2 flores. Muito cheio de mato, olha, porque eu não tenho vindo aqui em cima por causa do meu pé. Aí tem uma flor da pitaia aqui, que deve abrir amanhã, ó. Grandona, né? E tem outra flor da pitaia lá, gente. Ela abriu agorinha. Eu vou tentar passar pra lá pra mostrar pra vocês. Tentar passar aqui. Ai. Olha que coisa maravilhosa, gente. Olha, elas são enormes, ó. Muito linda. Vou tirar um pouquinho de pólen daqui. Ela dá flor, gente, mas ela não dá pitaia. Ai, tá um perfume aqui maravilhoso. Olha que coisa linda. Muito linda, linda, linda. Gente, tô aqui toda espetada. Porque eu tive que me espremer no cantinho do pé de pitaia aqui. Olha, ó. Tô aqui com a pitaia encostada aqui em mim com esses espinhos tudo, ó. Ó. Tá agarrando tudo na minha roupa aqui. Ai, mas vale a pena. Olha. Maravilhosa. Lindíssima. Muito linda. Tomara que dê fruta, né, gente, dessa vez, né? Tem 2 aqui. Tenta passar pro lado de lá. Ah lá, gente. Eu tive que me espremer naquele cantinho ali do telhado, ó. Pra poder filmar ela. Pra vocês verem. Pena que não dá pra vocês sentirem por aí o perfume dela. E agora resolvi passar aqui para ver. E ali, ó. Essa aqui deve abrir amanhã, ó. Já tá bem formadinha. E aqui, gente, esse pedaço aqui, olha, é onde forma a pitaia, ó. Nesse pedacinho aqui. É aqui que o fruto cresce, né? Olha lá, ó. Gente, aquela parte ali de trás é onde forma aí o fruto, né? A pitaia, ó. Muito linda. Tá que eu tô aqui, né? Vou mostrar pra vocês, ó. Cacto rabo de sereia. Ó, esse aqui é o parafuso. Não deu mais cochonilha, ele tá crescendo aí bem saudável, ó. E tem algumas outras aqui, que agora de noite fica ruim pra eu filmar tudo pra vocês. Aqui tá com muito mato, muito mato. Tem que dar uma limpeza boa nisso aqui depois, ó, eufórbia. Aí eu tenho 2 eufórbia, tá? Aquela ali, daquela cor mais amarrom. E essa aqui que é a grandona, ó, bem verdinha. Tá linda, tá gigante também. Tá aqui com mais 2 metros de altura. E aqui as outras pitaias, até agora nada de fruto, só tá saindo gominha. Nem a pitaia do cerrado. São 10 horas da noite. A pitaia já tá aqui abrindo, olha. A outra lá murchou. E essa aqui já tá abrindo. Coisa linda, gente. Ai, perfume maravilhoso. Na verdade, eu queria subir antes dela abrir, porque eu queria gravar ela abrindo pra vocês, né? Mas subi tarde demais, né? Então, ó, tá aí, ela já tá abertinha.
Linda, maravilhosa e super perfumada. Tô aqui em cima, gente, já mostrar a vocês. Eu não coloquei o passo a passo. Aqui eu tô fazendo um vaso de uma calça, que foi a calça que eu tava no dia que eu machuquei o pé. E chegou lá para poder engessar, eu tive que cortar ela, né? E aqui eu botei ela no gesso. Eu quero fazer para botar lá no quintal, para botar as aximenes, né? As violetas pendentes. Depois vou estar colocando um cintinho aqui. Eu primeiro passei só o cimento com água, tá? Para dar uma molhada na calça. Então molhei ela. Botei aqui dentro, tem 2 galões de água. Acho que 5 litros, né? 5 litros, gente? É. 2 galões de 5 litros para segurar a perna e ela ficar retinha embaixo. E enchi o restante com saca plástica. Depois que ela começou a puxar, eu vim aqui antes dela secar, fiz uma outra massa mais grossinha com argamassa, cimento e botei um pouquinho de cola e água, tá? E aí vim passando e depois quando ela começou a puxar, o meu marido veio e passou uma esponjinha para dar uma alisada nela, mas depois que ela estiver totalmente seca, curadinha, eu vou estar dando uma lixada, né? Já pintei ela. Acho que ficou bem legal o vaso. E por dentro, ó, lá os galões de 5 litros de água. Eu acho que vai ficar bem bonito com as plantinhas, né? Gente, olha só que interessante essa lareira. Essa lareira eu fiz ontem de papelão. E ali dentro, gente, é um celular que eu tenho. Que eu boto o celular, olha, com a fogueirinha. E olha que charme que fica. Vou mostrar pra vocês como é que ela é aqui. Eu vou tentar tirar ela daqui pra vocês verem. Ó, aqui é uma caixinha que tem. Difícil fazer com uma mão só. Isso aqui é uma espécie de uma gaveta, tá vendo? Só que na verdade ela é a tampa da lareira. E a gente encaixa o celular aqui, ó. Normalmente eu coloco esse celular que eu tô gravando, que ele é maior e a imagem é melhor. Mas aqui, ó, a gente coloca nessa gavetinha. Ó, fecha a gavetinha aqui. E aí o celular fica ali aqui em cima, uma lareirinha. Isso eu vi no YouTube, gente, eu não lembro aí aonde que foi, de quem que foi aí o coisa que eu vi, mas eu achei tão interessante e eu resolvi testar. Olha só que legal, gente, até o barulhinho da lenha, ó, pegando fogo tem. Que maneiro isso. E aí eu resolvi testar para ver se dava certo e me surpreendi, porque eu amei. E aí, quando eu quiser parar, ó. Aqui, gente, esse vídeo, ele tem 2 horas de duração, tá? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, de ver as pitaias e essas minhas aí travessuras aí do vaso da calça e dessa lareira aqui que ficou um charme, né? Então, muito obrigado por estarem assistindo. Fiquem com Deus e a gente se encontra, se Deus quiser, no próximo vídeo.